Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao nosso canal e hoje meu papo com você aqui é sobre tcharam, tênis. Então eu vou contar para vocês um pouco da minha experiência com diferentes tipos de tênis para fazer diferentes tipos de exercícios. Meu nome é Michele Pontes, eu sou fisioterapeuta especializada no tratamento de dores, então fique tranquilo, eu estou bem ciente das diversas possibilidades de problemas que talvez você possa sentir com relação às dores, com relação a diagnósticos, e o que eu vou trazer aqui hoje é o que eu tenho visto de mais moderno em relação a esse assunto de calçados. Antes de falar sobre calçados, nós precisamos falar sobre pés, nós precisamos falar sobre tornozelo, nós precisamos falar sobre joelhos, nós precisamos falar sobre coluna e quadril. É importante que você entenda que há um sistema inteligente dentro dos seus pés que precisa ser devidamente estimulado. A característica desse sistema é absorver impacto. É ser formado por tecidos elásticos capazes de gerar impulsão, né? A cada passo que você dá, você gera uma impulsão. E também é capaz de absorver informação do terreno onde você está. É preciso que a gente entenda que quanto mais apetrechos, quanto mais tecnologias existe no calçado, mais ele precisa estar próximo de ajudar o seu corpo a fazer as funções que ele é feito para. Não existe nenhuma tecnologia mais sofisticada do que a conexão do seu cérebro com os seus pés quando você caminha no chão. A variedade de terrenos que o seu pé é capaz de detectar para justamente gerar as adaptações necessárias de equilíbrio, de pressão em lugares diferentes do seu pé, de manutenção da sua agilidade. Vamos supor, imagine você andando num terreno arenoso, né, fofo. Imagina você andando ou correndo em um terreno bem liso como o asfalto. Imagine você andando em um terreno empedrado, né, com calçamento, né, irregular. Imagine você andando em um ambiente de natureza cheio de irregularidades, terrenos lisos, terrenos com pedras, com folhas. Cada tipo de terreno onde você se locomove determina um tipo de adaptação dos seus pés, dos seus tornozelos, dos seus joelhos, do seu corpo, da sua coluna. E isso é fantástico. É muito importante que a gente preserve e que a gente cultive a capacidade de adaptação do nosso corpo, porque isso é o que muito falta hoje em dia na nossa vida moderna, vivendo o dia inteiro dentro de calçados fechados e apertados, andando em terrenos com pouca variação ou tendo muito pouca consciência disso no nosso dia a dia. Entendendo bem essa parte, que é, vamos dizer assim, a raiz principal que nós precisamos tentar manter no nosso dia a dia, aí nós podemos então pensar em sapatos que vão nos ajudar a manter tudo isso, correto? Esse é o meu pensamento, essa é a minha filosofia de trabalho, essa é a filosofia dentro da qual eu cultivo os conhecimentos dentro do meu programa Movimento Vencedor, que visa justamente te ajudar a usufruir das forças do seu próprio corpo, que visa te ajudar a contar com elas e a reforçá-las cada vez mais, inclusive preenchendo lacunas que talvez você tenha em função do seu dia a dia. Bom, vamos falar agora sobre alguns modelos de sapatos de tênis, né? Eu vou especificar sobre tênis
Tem um outro vídeo aqui no canal, bem antigo, onde eu falo um pouco sobre a importância da variabilidade dos tipos de calçados. Mas hoje, especificamente, eu vou falar sobre os tênis. Mas se você já entendeu a primeira parte do meu papo aqui, é justamente que nós precisamos treinar essas estruturas a utilizar as naturais molas do nosso corpo, a utilizar o sistema de absorção e geração de energia a partir do impacto que o nosso pé tem no solo quando a gente caminha. Tá bem usadinho, tá? Mas esse aqui eu usei por muito tempo. A gente não vai entrar aqui em detalhes, tá? Tanto de marcas, mas eu posso deixar aqui na descrição do vídeo cada uma das marcas desses tênis. Me serviu por muito tempo, eu usei por muito tempo, e quando eu adquiri esse tênis, né, que vocês veem que tem realmente um solado um pouco mais... Deixa eu focar. Tem um soladinho, né, mais elevado, tem essa ponta aqui um pouco mais elevada. Esse é um tênis bastante recomendado para caminhada e corrida. É uma coisa importante que eu noto que ajuda bastante num bom tênis para caminhada e para corrida é que ele faça uma contenção dessa parte aqui do pé, tá? Então essa parte superior do pé, ela tem que estar bem firme. Eu vejo que às vezes tem pessoas que só enfiam o pé no tênis e saem para caminhar. Isso não é o adequado. É bom você atar os cadarços para que o seu pé fique aqui nessa parte, tá? Um pouco mais firme, tá? Isso favorece aí uma série de questões e protege um pouco mais os tendões e ligamentos dessa área. Pelo menos é nisso que eu acredito no momento atual, tá? A gente, a cada ano, a cada tempo, né, a gente vai aprendendo e vai desenvolvendo, percebendo novas modificações. No momento atual, o que eu sei e o que eu vejo nas evidências é isso, tá? Então, isso aqui. Então, o solado dele é um pouquinho maior, ele tem um certo amortecimento, mas é um amortecimento com base no tipo do material que existe aqui no solado, e sim, ele favorece, né, a gente dobrar um pouquinho. Aqui, tá vendo? Nessa parte superior, ele tem também esse espaço, e aqui é bem arejado, então favorece os dedinhos, eles ficam relativamente soltos aqui dentro. Esse aqui já é um tênis um pouco mais minimalista. Ele também é muito bom, também, né, ele ajuda a manter isso aqui, mas um defeito que eu vejo na maioria dos tênis que eu já usei é que essa língua dele fica deslocando na lateral, então ele fica deslizando lateralmente muitas vezes, né? Você vai andando, a língua dele vai vindo na lateral, sem parar e ajeitar, né, para ele ficar nessa posição aqui. Bom, também tem um pouquinho de amortecimento, menos que o outro, depois a gente pode comparar, ó. A gente pode comparar, tem um pouco, e ele tem mais mobilidade do que o outro, tá? Então ele dobra bem mais do que o outro. Também o tecido dele é todo arejado, favorece bastante. Os dedinhos também não ficam presos aqui dentro. Eu acho que hoje em dia a maioria dos tênis tem essa característica, né? Esse aqui também ele mexe, né? Ele mexe, faz uma rotaçãozinha maior do que esse aqui. Esse aqui já não faz muita rotação. Ele mexe a mais a ponta e é mais firme aqui no eixo dele. Bom, mas o que eu tenho gostado bastante ultimamente é esse tênis aqui, né? Bem minimalista, feito para andar, feito para que o seu pé seja mais estimulado, tá? Então, quando você vê, ó, você vai notar que ele tem quase nada, tem praticamente zero amortecimento, tá? Então, ele vai realmente deixar o seu pé mais firme no chão, como se você tivesse descalço, tá? O movimento dele é completo, né? Então ele gira, ele dobra.
Aqui na frente ele é bem mais espaçoso, tá? É como se você realmente tivesse descalço, tá? Então, se você comparar, olha só. É maior, tá vendo? Aqui na frente. Ele é bem maior. Nessa parte aqui mais larga. É, o que permite o dedo da gente nadar lá dentro, tá? Então, seus dedos ficam bem soltos. E essa parte aqui de cima é muito boa porque ela mantém essa firmeza que eu falo, né? Ela mantém o pé bem firmezinho aqui. Ele é até difícilzinho às vezes de calçar, né? Tem, claro, soltar os cadarços, mas ele prende bem os cadarços, tá? Tem um sistema de prender e não fica deslizando essa língua lá dentro. Ela é bem ajeitada, ela é um pouco grande, então ela ajeita muito bem e acolhe bem essa parte superior aqui do peito do pé. Tá? Que é uma coisa que eu vejo que é importante também. Então, esse tênis é para qualquer pessoa, desde que se adapte, sim, pode ser usado por qualquer pessoa. Ah, Michele, mas eu tenho fasciite plantar. Seguinte, eu não acredito na necessidade da gente adaptar as deformidades do corpo. É um pensamento que eu tenho. Sempre que eu vejo uma tendência de algum paciente de querer buscar um sapato que acomode as suas deformidades, eu procuro fazê-lo questionar e pensar a respeito disso. Por quê? Porque eu acredito que nós precisamos tentar devolver as capacidades e não acomodar elas dentro de um calçado que deixa aquele pé mais firme e congelado, evitando buscar os estímulos que às vezes podem ser até incômodos no começo. Mas é só para vocês terem ideia, eu não fui desse direto para esse. E às vezes eu vario. Às vezes eu ando com esse, às vezes eu ando com esse. Por exemplo, quando tá muito frio, eu procuro fazer exercício com esse. Por quê? Porque eu tenho muito frio no pé. Então eu sei que esse aqui afasta um pouco mais do chão e ele tem um pouco mais de couro, né, na constituição dele, então protege mais o pé. Às vezes eu pego até um outro tênis bem velhinho que eu tenho, que ele protege bem porque ele é todo revestido, inteiro revestido, né? Ele é maciozinho, preserva essa mobilidade. Mas ele é todo revestido, tá? Diferente desse tipo de tecido que é bem arejado, então ele dá um pouco mais de frio no pé. Então, veja, são muitas variáveis que a gente conciliar não é fácil, mas eu vejo que no dia a dia a minha tendência vai ser de preferir esse, justamente para dar certos estímulos para o pé. Para que o pé seja forte, para que o pé mantenha sua sensibilidade em relação ao chão, para que o pé movimente completamente em relação ao chão e mantenha suas molas preservadas e saudáveis, tá? Então, esse vídeo, esse material que eu trouxe para vocês, ele serve para que você tenha noção. Será que eu estou há muito tempo com o mesmo tipo de tênis? Será que eu posso adaptar ou tentar fazer uma adaptação a um outro tipo de tênis que favoreça mais as molas do meu pé? Será que eu consigo adaptar aos poucos e diminuindo a necessidade de amortecimentos no meu pé, sendo que com o passar do tempo eu recupero as minhas forças do meu pé e com isso eu preservo também todas as minhas articulações? Todas as movimentações naturais do meu corpo e o impacto, ele não deve ser temido, tá? É óbvio que se você não tem o costume, você precisa graduar esse retorno e, se necessário, se você tiver acometido de algum quadro mais grave, um quadro de dor mais intenso, precisa ter um profissional para te acompanhar nessa trajetória. Mas não é impossível, tá? E a base da maior parte dos bons tratamentos de grande referência hoje em dia
vão utilizar do seu corpo para restaurar as articulações necessárias para que você tenha liberdade de movimento e agilidade e força no seu dia a dia. Gostou desse assunto? Te interessa saber mais sobre esses temas que a gente está falando aqui nesse vídeo? Deixa aqui nos comentários a sua pergunta, a sua dúvida e o que mais você gostaria de saber sobre atividades, exercícios que a gente pode estar trazendo novos vídeos aqui para o canal com esse mesmo objetivo. Eu fico por aqui e a gente se encontra num próximo vídeo. Até lá!